Is that the guy? Ninja Nazão. Sim. Sim. Yep. Eniz daha seviyorum onda. Ah, sem nada. Ah, isso eu não sei onde é que eu vou jogar isso. Eu não tenho isso, acho que. Deixa, se calhar posso botar no tutorial. Eurico Martins. É tudo junto assim. Assim. Não sei se preciso do número. Não, não, não. Não. É da Fran. Chuta. Invited fail. The invite did not send. Diz que não conseguiu. Era o número? Foi T. Yeah, specify a player tag. Specify a player tag. Agora o teu número? 83? Não, the invite did not send. Acho que sim. Deixa-me tentar novamente. Olha, faço add a friend, yes. Invited fail, specify player tag. Se eu fizer em find, em find eu não diz nada. Achei. Ainda não. Olha, estou no mapa da história. Mas estou na cutscene final, estou aqui a chegar à Bíblia. Diz-me. Ah, isto está a cutscene. Thank you.
já estou aqui. Yep. Welcome to Astra. Welcome to Astra. Só tens um gajo preto para chegar? Não. De cor é? Yeah, de cor é que tu és, cara? Falta uma parte aqui, cara. A minha. Mas a cabeça. A minha é tipo uma cabeça. Não sei se é igual à tua. Yep. Welcome to Astra. Against the laws. Esta ilha não é a que tu estás. Onde tu estás? Welcome to Astra. Oh, mas é que nesta ilha só tem uma cabeça de crânio, não tem mais nada. Eu vou-te partilhar, caralho.